aqui, Vinicius, aqui, aqui, aqui. Isso, boa. Boa. Não! Pelo amor de Deus! Vamos, 3 a 0, pouca mídia. Um erro da zaga, atrasou a bola errada nos pés do jogador do pouca mídia. Vai dar certo. Se atrapalhou aí todinho. Então 3 a 0, pouca mídia jogando pelo empate.